Cá estamos nós na van e viemos aqui para trocar o forninho. Eu vendi o meu forninho anterior e viemos aqui comprar. Aqui é da onde? É a van da... Aqui é a van de São Pedro. Eu sempre confundo. Para mim tá aqui em cima tudo Cabo Frio, gente. São Pedro. Aí viemos trocar o forninho aqui na van de São Pedro, porque aqui foi o único lugar que tinha disponível no site e também estava mais barato do que nos outros lugares, né? Sem contar com frete. Então eu vou mostrar para vocês agora os modelinhos que tem aqui e qual que eu vou levar, tá? Viemos aqui escolher o forninho e olha só, essa primeira opção que nós vimos foi a que estávamos procurando na internet por R$549,90 à vista. E ele é um modelo assim, ó, totalmente espelhado. Ó, a parte de dentro tem uma grelhazinha. Aqui tem o temporizador. Aqui é a partezinha de grelhar embaixo, em cima, ou tudo completo. E aqui é desligar. E também tem a parte giratória aqui do tempo que você permite que ele fique funcionando. Os outros modelos que são assim, ó. Outro forno elétrico também. Ele é meio espelhado, ele não é totalmente não. Esse daqui dá pra ver tudo que tem dentro. Ó, tem esse modelo aqui de R$649, que também tá bem puxado o valor. Esse daqui também é totalmente espelhado, tá R$679,90. Olha esse como que é lindo também. Ele é bem grandão, ó, e totalmente espelhado. Esse modelo. E os preços estão todos bem puxados mesmo. Mas o que decidimos levar foi aquele último da ponta, Philco, por R$549,99. Gente, olha esse modelo legal aqui. Só que ele também tá R$1.000, né, Tati? Tá bem puxadinho. Ele é iFry, olha, junto com o forninho. Só que ele também não é tão grande, não, e não é espelhado, olha. Ele é todo de inox. Aí abre aqui a parte, tem a grelhazinha. Ainda vem esse traquinho aqui, ó. O quê? Ah, é, ainda tem essa parte de baixo aqui de puxar, olha. Coisa que o meu não tem. Só que eu peguei essa parte aqui do meu outro que eu tinha e vou usar no novo. Olha, R$999, 2 e 1, gente, olha. Gente, olha o que eu encontrei aqui também, que é o patins. Eu tô doida pra comprar um patins novamente pra mim, porque eu amo, eu sempre tive quando eu era mais nova e eu andava muito, todo final de semana. Então, olha só, aqui tem os modelinhos, só que tá R$179,99, tipo... Tá um pouco puxado. Vou olhar na OLX pra ver se eu consigo encontrar mais em conta, né? Mesmo que seja usado, mas é pra eu ter mesmo. Porque eu tô doida pra comprar um patins novamente. Tati quer um skate. Vai, Tati. Anda aí, Tati.
Bom, agora eu vou ter que gravar para vocês aqui um áudio separadamente, tá? Porque o som da loja tá muito alto. Então, ficamos procurando alguns tapetes para colocar lá na cozinha, até então que eu encontrei esse. Só que essa parte emborrachada de baixo nos deixou bastante preocupado, porque já tivemos algum problema que grudou bastante no chão, na outra casa não foi legal. Também tinha todas essas estampas aqui bem bacana e eles estavam saindo por R$29,99 cada um. Até então que encontramos esse também, que é uma passadeira, e eu achei lindo essas duas estampas, só tinha essas duas opções mesmo, e eu gostei bastante desse mescladinho. Então ficamos total na dúvida também entre esse azul ou essa outra cor, né? Porque na verdade só tinha essas duas cores, como eu falei para vocês, e tava saindo por R$59,99, ou seja, um desse daria dois do outro. Continuamos procurando para ver se tinha alguns outros modelos, até que achamos esse lindo, porém ele não era para cozinha, né? Só que eu fiquei apaixonada, confesso para vocês. Também achamos esse modelinho maravilhoso, que eu também achei lindo, por R$199,99. Um absurdo. Não, também não dava na cozinha. E por fim, eu achei esse que eu achei incrível para botar aqui no quarto, né? Para saída da nossa cama ou até mesmo para saída da escritório. Até então que voltamos lá no tapete, né, na passadeira, para saber qual modelinho levar e resolvemos dar uma pisadinha para ver se era confortável, se era bonzinho e ainda ficamos assim na dúvida, né? Então resolvemos voltar lá e pegar esses outros dois modelinhos e levar dois desse ao invés de um do outro. Agora vamos comprar aqui a panos de prato, tem de R$9,99. Esses modelos aqui que eu achei lindos e maravilhosos, só que tá R$ 10 cada um. Nossa, mas esse daqui também vai limpar bastante coisa, né? Esse daqui também vai secar bastante coisa, porque ele é grandão, ó. Tem esse daqui também, gente, que tá, ó, R$ 6. Olha o modelinho. Ah, voltou? Tá R$ 6. Eu não, tô aqui. Esse aqui é bem mais fino, né? Tem esse também, ó, de R$ 5,99. Que no caso são esses modelos aqui, olha. É, eles são bem fininhos mesmo. Esses daqui são 5, gente, ó, R$ 4,99. Compras feitas! Bate o sino, pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Cai na terra, bate o sino, alegre cantar. Abençoe Deus menino, esse é nosso lar. Hoje a vida é bela, juntos. Vamos à capela. Gente, compras feitas. Acabamos de deixar o nosso rim aqui. E é isso. Veremos vocês em casa, né? Eu vou mostrar o forninho, tudo para vocês lá, que vocês vão gostar de saber, né? E tirar todas as dúvidas. Aí eu explico para vocês lá mais ou menos, tá bom? Chegamos em casa, graças a Deus, e estamos bem. A viagem correu, ó, tudo certo. E eu tô muito feliz, né? Porque mais uma conquista aí para a nossa vida. E eu sempre gosto de compartilhar com vocês, então eu vou mostrar agora as comprinhas que nós trouxemos, né? Que vocês já viram lá, mas eu vou mostrar com mais detalhes. Dando início pelos panos de pratos, trouxemos esse que eu mostrei lá para vocês. E ele é bem grandinho. E além de eu ter achado lindo, ele é bem grossinho, sabe? Nem parece pano de prato. Na verdade, dá até para fazer, gente, como se fosse uma toalhinha de rosto. Olha só. Que lindo. E ele é bem grossinho mesmo, aí dá para secar bastante coisa. Os outros dois panos de prato foram mais baratos, né? Que esse anterior que eu mostrei foi os de R$ 10. E essezinho aqui, olha, foram os de 5. Se eu não me engano foi isso, R$4,99, né? Que eu mostrei. Então, esses daqui, eles são mais finos. Também são muito bonitos, né? Ó. Mas eles são bem mais finos. Então,
Então, eu prefiro trazer dois desses aqui também, porque às vezes para secar algo mais simples, tipo um pratinho, esses daqui dá. Aí esse daqui é mais para panela, enfim, né? Mesmo para decorar a cozinha também. Bom, e na questão do tapete, acabamos trazendo esse daqui, ó, nessa estampa. E o que eu falei para vocês, olha, foi essa questão aqui. Tá vendo? Essa partezinha aqui, ela é toda emborrachada. Não que não seja bom, é sim, mas dá uma impressão de que isso daqui vai rasgar e vai grudar no chão. Não sei se é porque na outra casa que eu morava era ardósia, então sempre grudava, né? Aqui por ser piso talvez não grude não, mas eu não sei, vamos fazer o teste. E esse daqui foi, ó, R$29,99. Pela mesma linha de segmento, né, o mesmo material, trouxemos esse também. E eu fiquei apaixonada. Olha só, eu achei lindo, lindo, lindo demais. Olha isso. Ele também é o mesmo material, foi o mesmo preço, olha. E eu acho que vai ficar lindo ali na cozinha, né? Agora chega de gastar. Vamos pro principal aqui, que é o forninho. Esse aqui é o forninho, tá? Modelo da Philco, que eu mostrei lá pra vocês. Foi R$549,99. Isso mesmo, R$550. Em todos os outros sites está por 600 e pouco, qualquer site, mais o frete. Então, não estava compensando, porque ficou muito caro mesmo, tá bom? Então, ele é todo espelhado, né? Tem algumas funções aqui normal, que nem outras funções. A diferença dele é que ele vem uma luz interna por dentro. Né? Claro, se é interna, é por dentro. Ai, que burra, dá zero pra ela. Pra quem assistiu os meus vídeos anteriores, vocês sabem que eu tinha um forninho aqui, nesse exato espaço. E esse forninho, ele era modelo da Philco também, porém ele era bem mais simples. Dá uma só uma olhadinha aí nas fotos que eu tô passando na tela agora, pra vocês verem um modelinho de como que era o meu forninho anteriormente. E por que eu resolvi trocar esse forninho, né? Desde quando eu comprei ele, eu não gostei do modelo, não fui muito a favor do modelo, né? Porque ele fica muito bruto assim, sabe? Chega, já chama a atenção. E como o meu micro-ondas, ele é espelhado também, modelo inox, então nós resolvemos fazer de uma forma que ele conversasse. Até então, há tempos atrás, não tinha modelo de forninhos assim. E eu andei pesquisando, pesquisando, até que eu encontrei vários vídeos na internet mostrando esse tipo de forninho, esse daqui. E eu sempre ficava com dúvida. Aí a minha tia, gente, postou um vídeo que ela comprou um forninho também como esse. E eu fiquei apaixonada quando eu vi. E eu falei, então é a minha escolha certa, né? Porque se ela indicou e ela disse que tá bom, então eu vou lá e vou comprar também. Então não estou imitando ninguém, gente. É porque realmente a gente, assim, entre família, a gente sempre recomenda coisas boas um pro outro, né? Então eu vou colocar ele aqui nesse espaço, já que eu não tenho um suporte mesmo pro forninho. Ele vai ser encaixado aqui no mesmo lugar do outro, porém vai ficar mais agradável, né? O ambiente vai ficar um pouco mais bonitinho, mais apresentável, por conversar mais com micro-ondas, né? Eles se combinarem mais um pouco. O modelo dele, ó, Philco PFE36L, tá? Então, ó, corpo em inox, 36 litros, tamanho família, funções dourar, tá? Então, ele dora em cima, embaixo e tudo que tem direito. Esse modelo é espelhado. Vou tirar aqui da caixinha. Nossa, vai ser meio complicado de eu puxar aqui sozinha, né? Mas bora lá, gente. Com todo cuidado, toda cautela, porque ele é espelhado. Então... consegui! E olha só que lindo, gente. Gente, ferrou, porque o outro forninho que eu tinha aqui, isso daqui cabia em cima, então a gente deixava sempre em cima e quando ia usar, tirávamos, né? Porque poderia esquentar e estragar. Porém, esse daqui é mais alto devido a esse pezinho que tem aqui. Então, realmente, ele não cabe aqui em cima. E meu esposo, ele não gosta de nada que fique atrapalhando a bancada. Então, aqui a gente já vai perder mais um espaço por causa dessa fritadeira.
Não sei como que eu vou fazer, né? Eu vou ter que pensar ainda aonde eu posso colocá-la. Mas eu já fiquei apaixonada. Esses detalhes aqui, ó, eu já mostrei para vocês, né? Já falei a quantidade de litros e tudo mais. Então eu vou arrancar. Ai, gente, muito lindo. Ó, essa partezinha aqui, eu achava que isso daqui era um botão que tivesse que apertar para liberar. Só que quando na verdade ele é só um apoio, né? Então a gente abre aqui, ó. É só um apoio mesmo. E olha só a parte de dentro também, como ele é todo espelhado. Lindo. Ali na parte de dentro tem uma lâmpada. Eu já vou acender para vocês verem como funciona. Esse daqui vem uma grelha. Então a gente pode encaixar aqui porque é ajustável a medida, né? Então pode encaixar em qualquer. Ai! Qualquer altura que você quiser. O ruim dele é que ele não vem uma bandeja aqui como os outros vêm. Eu tinha essa bandeja aqui do outro, né? É, o outro forninho eu vendi. E foi sem essa bandejinha aqui que eu usava lá. E eu achei que ele coubesse aqui. Então, não dá também. Aí eu vou deixar ele pra usar quando for assim por cima, tá vendo? Então, quando for por cima, eu uso pra poder apoiar as coisas, né? A tomada dele é daquele mais grosso, ó, de 20 amperes. Aí tem que usar aqui. Repare uma coisa, ele tá todo apagadinho, né? Você tá conseguindo ver aqui, ó, o meu reflexo. Aí, se eu ligar aqui, ele acende uma luz e você consegue ver o que está sendo feito lá dentro. Essa lâmpadazinha dele, olha, é uma lâmpada de LED, né? Pelo que eu fiquei sabendo ali, né? Pelo que eu entendi, ele é uma lâmpada de LED que traz menos custo na energia. Porém, ele fica ligado o tempo todo enquanto você está utilizando. Se você botar aqui para assar alguma coisa durante 1 hora e meia, ele vai ficar aceso durante 1 hora e meia. O que eu entendi com isso? Que ele vai ter dois gastos. O gasto que ele fica ligado e o gasto da lâmpada também juntamente. Mesmo assim, eu vou observar ainda, né? Mas eu gostei bastante porque o meu outro não tinha essa função, além de não ser espelhado. E olha só já a diferença, como ele tá super combinando o forninho com ali, ó, com o micro-ondas. Então tá super combinando mesmo. O outro tava muito diferenciado, tava bem esquisito. Qualquer pessoa que chegasse aqui percebia e comentava. E eu não tenho outro lugar para colocar, né? Então eu estou apaixonada, porque eu gostei bastante. Era muito o que eu queria, eu só não tinha certeza de qual eu pudesse trazer. E aqui na parte do tapete, trouxemos para colocar aqui. Na frente dessa parte aqui da cortina que nós queremos trocar também, né? Mas será isso um pouco mais pra frente. E o tapete vai ficar aqui assim, ó. Já deu um charminho a mais, porque enquanto eu sou sempre usando aqui a pia, lavando a louça, alguma coisa, eu não gosto de ficar pisando diretamente no chão. Então, assim, eu achei que ele fosse cobrir um pouco mais a medida. Eu achei que ele pelo menos viesse até aqui, ó, a parte do murinho da lavanderia. Mas não, gente. Mas não tem importância não, que ele também ficou muito bonitinho, muito agradável. É, eu posso usar esse, quando sujar e for lavar, eu coloco aquele outro modelo. O pano de prato, gente, eu sempre deixo um pano de prato aqui de enfeite, que eu também uso, né? Mas eu sempre gosto de botar aqui na frente para enfeitar. E esse daqui, quem mandou pra mim, gente, foi a Sol, a linda da Sol. E ela faz por encomenda, tá? Então, se você quiser encomendar, com ela, escrito alguma coisa, alguma frase especial, ela faz. E o outro que eu uso toda hora mesmo, eu penduro aqui, ó. Nesse ganchinho. Eu ainda vou lavar esse pano de prato, né? Porque eu não lavei ainda. Não deu tempo. Mas é só pra mostrar pra vocês. Eu penduro nesse ganchinho aqui que eu colei na pia. E ele fica mais ou menos assim. Ó, ele fica penduradinho aqui, que aí eu tô usando na pia toda hora. E eu já vou, pego aqui rapidinho, né? E olha só que gracinha. Eu tô apaixonada, né? Tudo eu falo que eu tô apaixonada o tempo todo, né? Menina, eu vivo de paixão. Toda hora eu falo, tô apaixonada, mas vocês entendem. É porque eu gosto muito. Quando eu acho algo muito bonito, que eu gosto muito, que me agrada, eu falo que eu estou apaixonada. Então é isso. O pano de prato ficou um charme. O tapete também me agradou bastante. Gente, dá um close aqui no meu brinco maravilhoso. Olha só. Um charme, né? Sabe da onde que ele é? Lá da Dani Souza, gente. Então corre lá no site, corre lá no Instagram, conheça todas as peças maravilhosas e incríveis que ela vende lá. Inclusive que eu tenho uma boa quantidade linda que cada dia, gente, da semana eu boto um. Ai, um arraso. Olha só, que lindo.
Fala sério, gente, que vocês não gostaram. Fala sério que não tá um arraso isso daqui. Divando, me sentindo a maravilhosa. Obrigado, Dani. Gente, corre lá no site dela, tem super promoção. Daí eu pretendo testar o forninho com vocês, né? Só que esse vídeo vai ficar muito longo, então eu vou finalizando por aqui. Eu mostrei pra vocês o modelinho, mostrei quanto custou, aonde que eu comprei. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem uma resenha completa mais do forninho, ou fazendo várias receitas, vocês colocam aqui nos comentários que eu providencio em breve esse vídeo pra vocês. E é isso, gente. Minha cozinha tá linda e aconchegante. Então, um grande beijo para todos vocês. Obrigado sempre por tudo. Obrigado por vocês que sempre torcem por mim, por cada crescimento aqui do canal, tá? Muito obrigado mesmo por tudo, gente. Ah, deixa eu falar uma coisa aqui. Eu vendi o forninho anterior, então inteiramos mais um dinheiro para trazer esse, tá? Então é isso que eu falo para vocês, gente. Às vezes, se você vê que tem alguém que precise, você doe. Entendeu? Você dá se realmente a pessoa estiver precisando. Mas assim, se você realmente está precisando de algo para a sua casa também, você não tem condições de comprar e você quer trocar, então, gente, vende mais baratinho o que você tem, bota no LX, no Desapega, entendeu? Isso não é vergonha para ninguém, você não está pedindo esmola. Você apenas está se desfazendo de algo que você não vai usar mais. Então, você vende esse produto, inteira mais um valorzinho que não sai pesado e você realiza aí seus sonhos, seus desejos comprando algo que realmente você queira pro momento, tá? Então é isso. Beijos, beijos, beijos. Tchau!